Volta a perguntar, Renato, Julimar, volta a perguntar. Eu não sou mágico. Eu não sou dono da Casa da Moeda. Eu não fabrico dinheiro. Eu não sou banqueiro e muito, nem bancário. Eu não tenho essa estrutura financeira grande. Esse dinheiro, Renato, que a gente faz o ProUni Municipal, Minha Casa é 10, Bolsa Família, Mais Renda Mulher. Esse dinheiro é um vasto volume de recurso. Esse dinheiro, nas gestões É passadas, recurso próprio, é né? recurso próprio. Ele estava onde, Gilmar? Se é próprio, Olha, né? Se é próprio, outro dia eu chamei o Fantástico para perguntar: cadê o cadê o dinheiro? dinheiro que estava ali? Eu quero que o Fantástico faça a comparação. Cadê o dinheiro que estava ali? Porque aqui está sendo mostrado. Aí eu quero perguntar: e antes, esse dinheiro não era visto por quê? Pelos quatro últimos anos, não teve uma obra com recursos próprios. Todos nós com recursos próprios. Ah, está demorando, prefeito. Eu estou fazendo. Não Porque jogue tem que pedra. juntar o dinheiro, né? Tá sendo Tem que construído, juntar tá o sendo dinheiro. feito. Tem que arrecadar, né? Pronto. E assim, tem melhorado. Então, assim, ó, a saúde, a educação, a infraestrutura, foram vários calçamentos. Calçamentos continuam sendo realizados, Nessa obras. pegada aí da infraestrutura, eu vou pedir que a Cíntia faça a leitura aqui de uma informação, Cíntia, Pois por não. gentileza. Posso dar só um abraço aqui? Olha, tem o Kilson. Ele disse que está na praia nesse momento. Olha! Está ouvindo o café. Mas não é o Kilson daqui, não, né? O Kilson.